Fala aí galera, muito prazer, eu sou o João. Nesse vídeo de hoje eu trago para vocês a atualização de meio de temporada da Season 2 que a gente teve hoje aqui às 14 horas no COD Warzone, tá? Se você não atualizou ainda, a atualização chegou hoje, trazendo alguns recursos novos, parcerias e muito mais que eu vou estar mostrando nesse vídeo aqui. A atualização teve cerca de 19 GB aqui para mim no Play 5, provavelmente tá a mesma coisa aí no PC e no console, tá? Então deixa aí nos comentários se você já atualizou, já jogou, o que que você tá achando, beleza? Só peço para você deixar o likezão, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho nas notificações. Dá essa força para nós aí, porque ontem teve uma queda de servidor de YouTube, Instagram, Facebook, e o YouTube não tá entregando muitos conteúdos, então dá essa força para nós aí para ter mais entrega, tá bom? E na descrição tem nossas redes sociais, todos os grupos do WhatsApp, inclusive vou estar criando um grupo novo de Warzone Mobile aí, e vou deixar em breve na descrição dos vídeos para vocês entrar, e vou estar mandando nos grupos atuais lá também. Então se você quiser participar já, vai entrando no nosso grupo lá, que assim que eu fizer o grupo, vou mandar o link lá para vocês, tá? O servidor Discord tá aí abaixo também, e também tem o link da nossa Twitch para você seguir lá, deixar um subzão ou se tornar membro aqui do canal, que me ajuda demais e você tem vários benefícios. Então é isso, vamos lá pro patch. Então galera, começando o patch notes aqui, algumas coisas eu não vou estar falando muito a fundo, porque eu já trouxe em um vídeo recente, tá? No vídeo de anteontem, então é só você dar uma olhada aqui no canal, que tem tudo resumindo lá da Season 2 Reloaded, tá bom? Então vamos lá, vou trazer um breve resumo aqui, ó. Eventos, a gente vai ter o evento do Duna, Regra do Destino, Warhammer 40.000 para o Imperador e o Vórtice Reino da Decadência, tá? Esses eventos são aqueles eventos XP, ou que você faz alguns desafiozinhos para ganhar algumas recompensas, tá? Seja skin, camuflagem, pingente, calling card ou até mesmo XP, beleza? Então, bem tranquilinho de fazer, alguns já estão disponíveis no jogo. Na zona de guerra, no caso Warzone, aqui no Ressurgência, a gente tem o novo cal, né, pra gente tá indo, que é o Guarda da Fortuna, que é esse navio, tá? Vai ter vários loot, loja e tudo mais. E só uma coisa, Vant Avançado agora tá na loja, não sei se ele tá na ranqueada também, mas aqui no Battle Royale normal e Ressurgência, o Vant Avançado tá na loja por 5.400, se não me engano. Uma adição bem bacana aí, tá? Vamos ver como é que ele vai funcionar. O modo, a gente tem a missão do campeão em Vondel Battle Royale, vai estrear com sua própria versão do Champions Quest, tá, galera? Então a gente vai ter o Battle Royale em Vondel de volta, tá bom? Com 72 jogadores e também vai ter aí a experiência da Nuke, tá bom, galera? Aí a gente vai ter aqui, ó, embora a missão permaneça semelhante na natureza, essa versão virá com seus próprios elementos únicos, tá? Então vamos para os elementos, que são aquelas peças que você tem que ir pegando para montar a bomba da Nuke, tá? A gente vai ter o primeiro aqui, que é o galho, tá? Aplique efeito instantâneo, constante e ícone de HUD de jogadores próximos. Aí a gente tem também o deutério, que impor fadigas aos jogadores próximos, dificultando os movimentos do núcleo, tá? Então você vai ficar andando mais devagar. E também tem o neptônio, periodicamente eletrocuta jogadores próximos, beleza? Observações importantes. As vitórias em ambos os mapas contarão para o progresso da Champions Quest. Ou seja, se jogar em Vondel ou em Uzbekistão, você vai conseguir aí contar as vitórias normalmente para Nuke, tá? O que é bem bacana, beleza? Completar com sucesso a missão premiará os jogadores com os mesmos prêmios e ambos itens para os mapas, tá? Então, independente do mapa que for, você vai conseguir fazer a mesma camuflagem, ganhar a mesma skin e por aí vai. Galera, então aqui vamos para a playlist agora, tá? Essa playlist aqui é completa até o final da Season, até o dia 3 de abril. Então, a gente já tem um spoiler mais ou menos aí de quando vai vir a Season 3, tá? Então vamos lá, eu vou passar em tudo aqui para vocês, tá? A gente começa aqui do dia 6 de março ao dia 13, a Ranked Play Trios se mantém forte no skip normalmente, tá bom? O saque vai ter o modo quarteto em Uzbekistão, o Battle Royale em Uzbekistão vai ser o solo, o duo e o quarteto, e trios em Vondel, tá bom? A gente vai ter o Battle Royale em Vondel aí. Ressurgência, a gente vai ter solo somente forte no skip, duos vai ser Uzbekistão naquela rotação de parte de Uzbekistão, trios em Vondel e quartetos em Ashika Island, tá? Em 14 ao dia 20 de março, a gente mantém a Ranked Play aí em Fortune Skip, tá bom? O quarteto no modo saque continua, Battle Royale, solos, trios e quartos de Uzbekistão e duos em Vondel. Em Ressurgência, a gente tem a solos em Uzbekistão, duos em Vondel, trios em Ashika Island e quarteto em Fortune Skip, beleza? Em março, do dia 21 ao dia 27,
mantém a ranqueada, mantém também o quarteto no saque, tá bom? O Battle Royale vai ter solo duos e quartetos em Uzbequistão e trios em Vondel. Ressurgência vai ser solo em Vondel, duos em Ashika Island, trios em Fortin Skip e quarteto em Uzbequistão, tá bom? Março, do dia 28 ao dia 3 de abril, inclusive dia 29 é meu aniversário, então ó, já vai separando presentinho aí, tá? Ranked Play permanece, Lockdown retorna com quartetos em Vondel, o Battle Royale vai ter solo do trio quarteto em Uzbequistão, e a Ressurgência vai ter solo em Ashika Island, duas em Fortin Skip, trios em Uzbequistão e quartetos em Vondel, tá? Então essa daí é a playlist até o final da season, já salva aí para você saber exatamente os modos que você vai estar jogando, beleza? Agora aqui a gente tem as armas novas, né? Eu já trouxe um vídeo falando, mais um é um fuzil de batalha, tá? Que é a Subvessel SDA, tá? Uma 762, e também a gente vai ter uma arma Surrender, que é uma melee, né? Uma espadinha, tá, galera? A gente vai ter novas peças de reposição também, tá? Uma, inclusive, tá no passe de batalha para você desbloquear, que é só matar 5 operadores ou zumbi com uma faquinha de arremesso, bem tranquilo, tá bom? Uma é o kit de serra traseira da Jack, da Rogue 556, e a outra é a kit Jack Outlaw 227 da Basby, beleza? Aí a gente tem também os ajustes gerais aqui. Ao mirar para baixo, a mira agora fará a transição diretamente para o centro da tela do jogador em vez de se posicionar. Essa mudança continua nas nossas melhorias na precisão e capacidade de resposta da mira em Modern Warfare 3 e Warzone. Por favor, continue a compartilhar seus comentários e procure mais mudanças em futuras atualizações do jogo, tá bom? E agora que a gente vai para umas partes mais importantes do Patch Note, que é o nosso querido nerfs e buffs. Tá já avisando que o meta provavelmente mudou, a MTZ e Handset foi bem nerfadas, tá? Então vamos lá. Fuzil de assalto, a MCW teve os danos quase médios aumentados de 24 para 26 e o dano médio aumentou de 19 para 23, tá? Não creio eu que ela vai entrar no meta, pode ser que a versão dela com Jack Annihilator lá dá uma melhorada, né? Com o kit de conversão dela deu uma melhorada, porém ela ainda eu acho muito fraca para o Warzone. No multiplayer pode ser que ela tenha ficado melhor, porque ela lá já era bem forte, né? Na Rogue 556, tá? O dano máximo dela aumentou de 35 para 38, tá? O alcance máximo de danos aumentou de 33,02 para 36,83 metros, tá? Então um buffzinho no alcance de dano. O dano quase médio definido para 34, nova variável, tá? E a faixa de dano quase média definida para 45,72 metros. Ou seja, ela foi completamente bufada. Pode ser aí que se você é um jogador iniciante, ela seja uma boa arma, porque ela praticamente não tem recuo. Então ela pode estar entre os melhores fuzis de assalto para estar sendo utilizado nesse momento. Pelo que eu entendi aqui dos buffs que ela tomou, se ela tomou um buffzinho mais ali ó, no seu alcance de dano e também na sua velocidade de projéteis, ela fica melhor do que a Handset, tá? A BP50, eu nem vou ler tudo dela aqui, porque eu já vi já, e ela foi muito nefada, mas muito nefada mesmo, tá? Principalmente na velocidade de projéteis dela e no alcance de dano, tá, galera? Então foi um nerf absurdo que ela tomou. Então ela provavelmente não é mais utilizável, tá? SVA545 diminuiu o tempo de sprint para disparo de 189 abaixo de 210, tá? Então 0,210 e agora foi para 189 milissegundos. Diminuição do tempo de mira de 250 para 230 também. A Handset, tá, galera? Handset teve aí uma diminuição no seu alcance máximo de dano, tá? Pode ser que para a Ressurgência ela ainda continue muito boa, mas para Battle Royale não dá para usar ela, tá? Alcance de dano máximo de dano dela diminuiu de 33,2 para 26,67, foi quase 10 a menos aí de metros, tá? Então é muita coisa. Rifle de batalha MTZ-762 tomou um nerfzão muito bravo, tá? Foi muito brabo mesmo o nerf que ela tomou. Só que no dano quase médio dela, ela perdeu quase 5 metros de dano médio, tá? Então aqui foi muita coisa. O dano máximo dela diminuiu em 2 pontos, o dano mínimo também em 2 pontos e muitas outras coisas. Então ela perdeu dano de headshot também, que era o forte dela. Então ela foi muito nerfada, tá, galera? A Sidewinder foi bufada, tá?
Ela teve a diminuição da intensidade de recuo durante o fogo sustentado ligeiramente, então ela tá com mais recuo segurável aí, tá? A 90 vem no estoque, que é o creio eu que é o kit de conversão dela, se não me engano, tá? Diminuiu a penalidade de tiro de recuo para 5%, abaixo dos 16, estava 16, então foi para 5, um buffzão muito brabo. E o RB, Rapid Strike Grip, tá? Que isso aqui é um grip dela. Teve um aumento do tempo de mira abaixo do benefício da visão de 9 para 11. E redução também da penalidade de controle de recuo de 10 para 4. Então ela ficou bem braba, tá? A SMG aqui, ó. A MR9, só no kit de barril duplo dela que teve mudança, tá? Que foi as balas são agora disparadas em uma única coluna vertical em vez de uma propagação aleatória. A RAM 9, tá, galera? Tomou nerf, porém ela também tomou buff, então ela ficou naquele meio termo ali, tá? Nem muito nerfada, nem muito bufada, beleza? Então pode ficar mais de boa e dá para utilizar ela tranquilamente ainda, tá? A WSP9 para mim era uma das melhores SMG. Vamos ver o que que aconteceu com ela aqui, ó. A diminuição do nível mínimo de hipfire em pé se espalhou para 1.8 abaixo dos 2, tá? Diminuição do pico de hipfire em pé se espalhou de 5.6 abaixo de 6.2 e a postura tática diminuída se espalhou de 3.4 para 3.1. Eu não sei se exatamente se isso aqui é um buff ou se é um nerf, mas pelo que eu tô vendo aqui, isso aqui é um buff no hipfire dela. O hipfire dela vai estar mais juntinha agora. E se foi isso mesmo, deu uma melhorada boa, né? Que realmente o hipfire dela não era tão bom. Rival 9, tá? É só no jack dela, só no kit de conversão que teve uma mudança. O alcance de dano quase médio aumentou de 33 para 45, tá? Então foi um aumento muito bom. PDSW do MW2, que é a P90, tá? Alinhamento melhorado da ótica de visão do ferro padrão. E espingardas, meu Deus. Dá até medo quando aparece isso aqui. A Lockwood 680 do MW3 teve os acessórios para barris mexidos, tá? A contagem de pelotas danificadas agora permanece em 6, independentemente da capacidade de munição. Então foi só mais uma correção. LMG, a Bruin MK9 tomou buff, tá? Então ela foi bufada aí. A Pulem Iot também aqui teve uma mexidinha nela, tá? Só que ela tomou nerf aqui na sua velocidade projétil, utilizando o kit de conversão, que é o que deixa ela melhor, tá? Então não compensa utilizar Pulem Iot. A melhor LMG até o momento que tá tendo é aquela variante da Roger e a Bruin MK9 e também a Attack Involver, porque a Attack Involver ainda é boa, tá, galera? Vale a pena utilizar ela ainda. Tá bom? Rifles de precisão, por incrível que pareça, eles mexeram nas snipers aqui. Vamos ver aqui como é que ela tá agora aqui, ó. A XRK Stalker do MW3 teve a diminuição do tempo de mira, ou seja, ela tomou um buff, tá? De 610 para 580, então ela vai puxar a mira mais rápido. Adicionava um novo acessório óptico, uma nova lente nela, que é a XRK Stalker Fire Factory Iron Sight, que é de uma arma das antigas, do acho que do Black Ops 2, se não me engano. E o desbloqueia via Armor Unlock. Então isso aqui você desbloqueia fazendo desafio diário, tá? A Katia AMR, que é a única sniper que mata com tiro de qualquer distância, teve a diminuição do tempo de mira de 760 para 720. Então ganhou um 40 milissegundos aí para puxar mais rápido, então dá uma melhorada. A SPX-80 tomou o nerf aí na sua puxada de mira, tá? Que antes era 545, foi para 570, tá? As pistolas, galera, Renete também teve aí um buffzinho, mas só que no seu kit de conversão. A Core 45 também teve um buffzinho na sua velocidade projéteis, mas com o kit de conversão também, tá? Essa pneu, não sei que arma que é essa aqui, o nome dela tá meio estranho, mas ela também tomou um buffzinho aí, tá? No seu alcance de dano de 11,43 para 15,24, tá? A Demon 9mm do MW2 teve também um adicionado benefício de pistola nela, que foi só mais uma correção, tá? Aí a gente teve umas outras mexidas aqui em algumas armas, mas nada demais, tá? A gente tem aqui também melhorias no áudio, tá? Distâncias, melhorada a distância de áudio do paraquedas também para você estar ouvindo, tá? A gente agora tem uma killcam, tá? No final da partida, você ganhou a partida ali ou o cara te matou no final dela, se era o segundo, terceiro colocado, vai aparecer uma killcam exatamente mostrando como você matou o cara ou como o cara te matou antes de acabar a partida. E teve uma mudança também ali no HUD ali no final, que eu achei bem bacana, eu tava acompanhando na live dos caras aqui, tá? Então foi bem maneiro, tá?
Então a gente também teve aqui os recordes de combate de ressurgimento, tá? Tipo KD, tá? Para o ressurgência e nada demais, tá? A gente tem a estação de descontaminação pessoal também, que eu já falei com vocês, que é aquele sistema trofe que você joga dentro do gás e ele cria uma safe para você. A gente tem o guarda da fortuna, que é o novo streaker, que você taca ele, ele explode tudo e mata geral que estiver lá dentro, mas se ficar alguém vivo ainda, ele vai soltar uma bomba de gás e a pessoa já vai estar com um de vida e ela vai acabar morrendo por esse gás, tá? E pelo que eu vi, o streak é totalmente quebrado, tá? Ele bem provável que vai ser nefado, viu? Porque ele é muito forte, tá? Este mata-mata irá explodir através de 3 andares, causando danos radiais e deixando uma coluna de gás que durará 25 segundos, só pra vocês terem ideia. E eu vi uma galera combando aí com ataque aéreo. Ou então, você tá, é só você marcar os caras sair que você mata, tá? E aí a gente teve várias outras coisas, tá? Na melhoria de saque, agora você pega granada de fumaça e de granada, qualquer uma que tiver no chão, você vai pegar aqui. Ela estava bugada, não estava funcionando, tá? Teve ajuste de loot também no Fortune Skip e tudo mais, tá, galera? Muitas coisas aqui, deu uma melhorada aqui nos equipamentos táticos e muito mais coisas, tá bom? Na Ranked Play teve uma alteração aqui bem maneira, tá? Que é nos pontos, tá? Nos pontos antes, top 12, acho que dava 10 pontos, agora tá dando 15. Top 8, acho que dava 20, tá dando 30. Top 5 tá dando 50 pontos agora, top 3 60 e a vitória mantém os 100 pontos, tá, galera? Então foi uma melhoria na pontuação. O chat de proximidade na Ranked foi desativado, muito bom. E também todas as miras óticas térmicas foram removidas da Ranked, tá? Fora as outras correções de UI e de vários bugs que a gente tem aqui. Para o multiplayer, foi basicamente a mesma coisa, tá, galera? Nada demais, a gente tem o mapa das House e algumas variantes de alguns mapas aqui que eu já trouxe para vocês. Todos os eventos que tá tendo no Warzone que eu trouxe no patch notes do Warzone, tá tendo aqui no multiplayer também. E também todas as armas novas, nerfs e buffs que teve para o Warzone, teve aqui também. Fora as outras correções de progressão e também correções de bugs que tem no multijogador, tá, galera? Tem alguns modos novos, mas nada demais, nada que eu já não tenha trago em outros vídeos para vocês, então nem vou me estender tanto aqui. E para os homens, então, nem se fala, muita pouca coisa mudou, tá? Então nem vou passar muito aqui para estar falando com vocês, tá? A gente tem só killstreaks, armas novas lá para os homens, mas nada demais, beleza? Então, rapaziada, eu espero que vocês tenham curtido. Esse foi o vídeo, trouxe detalhado todo o patch notes aqui. Veja o vídeo até o final para você não perder nada. Assista aí novamente se precisar, para você ficar 100% atualizado, tá? Lembrando que eu vou estar upando a nova arma, vou estar desbloqueando aqui. Vou estar testando as armas com vocês em live e trazendo um novo meta para vocês estarem utilizando, tá? É nóis, valeu, falou, fiquem com Deus e fui!